Jornal da Onda. Bom dia, segunda-feira, 17 de fevereiro, está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. Neste exato momento em Piuí faz 22 graus e tem previsão de 9 milímetros de chuva para hoje. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Estamos ao vivo pelos nossos streamings, em imagem pelo Facebook, no nosso YouTube, no nosso aplicativo, também no site ondoestefm.com.br e no FM em 100,3. E agora vamos aos destaques desta edição. Carreta tomba e atinge carro na Avenida Querubino Mourão Filho, em Piuí. AB Nascentes das Gerais apresenta projeto de educação ambiental para os bairros Olinda, Nova Piuí e Capoeiras. Entidades de Piuí recebem computadores de projeto social da Prodabel de Belo Horizonte. Vereadores aprovam 5% de reajuste salarial para os servidores do município. Motorista morre após caminhão tombar na estrada entre Piuí e São Roque de Minas. Folião morre, 4 ficam feridos em tiroteio durante festa de pré-carnaval em Divinópolis. Arsenal de guerra. Polícia Rodoviária Federal Mineira realiza maior apreensão de armas de sua história. Nova placa de veículos começa a valer a partir de hoje, 17 de fevereiro, em Minas Gerais. Cai para 4 o número de casos suspeitos de coronavírus no Brasil. 43 notificações foram descartadas. 108 mil aguardam concessões de salário maternidade. 8 horas 32 minutos. Está no ar o Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor 33, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004. 37-3371-1782. Jornal da Onda. 8 horas 33 minutos, bom dia para você. E a gente começa falando de Piuí. Uma carreta carregada com cavacos de eucalipto tombou ontem à noite. No acidente, a carga caiu sobre um carro onde havia um homem de 58 anos e uma mulher de 54 anos. O fato ocorreu na noite de ontem, domingo, 16 de fevereiro, na Avenida Querubino Mourão Filho, bem de frente ao supermercado ABC. Ao Jornal da Onda, o tenente Abrantes disse que uma falha mecânica pode ter sido a causa que fez com que a carreta descesse de ré e tombasse. Na hora do acidente, a carreta estava parada e o motorista não estava dentro do veículo. Ele havia saído para liberar a entrada do veículo em uma empresa de café. Ao que tudo indica, uma falha mecânica no caminhão ocasionou esse acidente. O caminhão desceu e tombou em cima de um carro que ficou preso nas ferrais. Então o Cabalex pode dar maiores detalhes como foi o trabalho deles aqui para resgatar essas vítimas que estavam soterradas lá. No início do atendimento da ocorrência, policiais e bombeiros não sabiam que um carro estava soterrado. Foram ouvidos gritos de socorro quando se deram conta das vítimas debaixo da carga. É o que explica o sargento Alex, do Corpo de Bombeiros de Piuí. A princípio, a gente achou que a vítima era só da carreta, do caminhão, mas chegando no local, a vítima não estava no veículo. Aí, verificando a situação, analisando o local do acidente, a gente conseguiu escutar vozes de pessoas dentro de um carro. A partir desse momento, a gente começou a localizar o carro. Localizado o carro, a gente verificou que o carro estava debaixo da serragem. A gente teve que fazer um trabalho de retirada do material, de soterramento, para depois iniciar o trabalho de retirada das serragens. Feito isso, a gente retirou as duas vítimas sem maiores ferimentos.
Aparentemente, só escoriações. O motorista está com o coração na mão e a esposa dele, que estava no banco de passageiro, aparentemente sem nenhum machucado. Exato, a gente teve que fazer o uso do desencarcerador para fazer o corte. Usou a parte expansora, tanto a parte de corte para fazer a retirada. Por enquanto, a via vai ficar interditada até a retirada do material e destombamento do caminhão e também a limpeza, porque derramou certa quantidade de óleo na pista. Feito isso, a pista provavelmente vai estar liberada. As vítimas são da cidade de Piuí. O casal foi socorrido pela equipe do SAMU e também do Corpo de Bombeiros. O motorista do caminhão não teve ferimentos. 8:36. A AB Nascentes das Gerais, concessionária que administra a rodovia MG-050, apresentou um projeto de educação ambiental para os bairros Olinda, Nova Piuí e Capoeira. A informação é de Rodolfo de Castro. A concessionária AB Nascentes das Gerais, responsável pela rodovia MG-050, apresentou o programa de educação ambiental que será implantado nos bairros Olinda, Capoeira e Nova Piuí. O programa é uma forma de eu acho que vai até um pouco mais além do que a gente esperava, tanto na rapidez, né, do retorno, né, da aprovação do projeto, que foram apresentadas 4 sugestões, e essa devolutiva, né, do projeto ambiental, que é a arborização do bairro, para a gente muito importante. Isso com certeza vai valorizar muito o nosso bairro. A gente está numa parte mais da cidade, vai uma visibilidade muito grande para nós aqui, e com certeza essa parceria com a AB só vem fortalecer essa construção dessas intervenções que está vindo por aí, que a gente sabe que vai afetar e muitos moradores. 8:38. Entidades de Piuí receberam computadores de um projeto social da empresa Prodabel da Prefeitura de Belo Horizonte. A informação é de Tati Letícia. Filantrópicas de Piuí, Casa de Maria, Projeto Abrindo Caminhos, Lar São Francisco, a Promip e Projeto Reconstruindo Vidas receberam computadores destinados pela Prodabel, empresa de informática e informação da Prefeitura de Belo Horizonte, por meio de projeto de inclusão digital. A entrega ocorreu na Promip, na sexta-feira, 14 de fevereiro, e contou com a presença de presidentes e que a gente vimos com um piuiense, conterrâneo nosso, que é presidente da Prodabel de Belo Horizonte, Leandro Garcia, a família dos Garcias de Piuí, juntamente com o deputado Raul Belém. Eu acho que isso aqui é um pouco de inclusão social. As crianças estão tendo hoje uma oportunidade. Então, eu fico muito feliz de poder estar contribuindo com as entidades e deixar sempre aberto o nosso apoio lá em Belo Horizonte a todas as entidades de Piuí. As entidades que ainda não receberam
todas serão comunicadas e nós teremos o maior compromisso de estar atendendo todas, sem exceção, todas as entidades do Piuí, com esse benefício, com essa parceria. O Jornal da Onda acompanhou a entrega dos computadores e ouviu os representantes das entidades. É motivo de muita alegria, tá? Então, em nome da Promip e das demais entidades, nós queremos fazer um agradecimento muito sincero ao deputado Raul Belém, ao conterrâneo Leandro Garcia e ao Frank Almada, que empenhou diretamente para que isso viesse a acontecer. Então, o nosso sincero agradecimento para nós significa inclusão digital. É uma frente de trabalho que nós temos com as nossas crianças, jovens e adolescentes, que são recebidas pelo projeto Reconstruindo Vidas, nesse trabalho de inclusão digital. Então, essa é a forma de nós nos estruturarmos melhor ainda para atender essas crianças e esses jovens. Será muito útil para nós, para os registros com nossos acolhidos. Então, esses computadores vai ser de grande utilidade para nossa casa. Né, vai ser de grande valia para nossa instituição, esses computadores, impressora, porque iremos, né, atender mais as crianças, beneficiar. Então, nós agradecemos, né, o Frank Almada e a todos que nos proporcionaram isso. Esses computadores hoje representam de grande valia lá para o projeto, porque a nossa sala de informática só tem 12 computadores e a nossa atendimento lá no projeto é 80 crianças. Então, vai dar oportunidade para mais crianças e tá utilizando, né, os computadores. 8:42. Em reunião extraordinária na tarde da sexta-feira, 14 de fevereiro, os vereadores de Piuí votaram a favor do projeto de autoria do prefeito Deco de Melo, que concedeu 5% de reajuste ao funcionalismo público. Esse reajuste será pago no mês de março, retroativo a janeiro. Por isso, foi agendada essa reunião extra, visando dar tempo de gerar a folha de pagamento com os novos salários, disse o presidente da Câmara, Antônio Astésio. No projeto, o reajuste de 5% será concedido a todos os servidores da Prefeitura e do SAI. A Câmara Municipal apresentou também 5% para seus servidores. Em atendimento à legislação federal, alguns cargos terão reajustes maiores para alcançarem o piso das categorias. O cargo de professor, por exemplo, terá um reajuste de 7,58%, ficando o piso salarial do professor em Piuí no valor de R$ 1.803,92. Para supervisor escolar, o reajuste foi de 19,16%, representando o salário de R$ 2.886,37. Agentes de endemias, o reajuste foi de 11,67%, cuja remuneração será de R$ 1.400,04. O conselheiro tutelar de Piuí, cujo salário era de R$ 1.243,47, passou para R$ 1.600. Esse aumento é a critério da administração municipal, conforme proposto pelo conselho tutelar. Agora são 8:43. Vamos falar com a jornalista Laura Ostalácio. Ela chega trazendo notícias da região. Oi, Laura, bom dia. Oi, Edgar, bom dia. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Na tarde da última sexta-feira, 14 de fevereiro, por volta das 5 horas da tarde, um homem de 60 anos perdeu a vida após o caminhão capotar na MG-341 entre Piuí e São Roque de Minas. De acordo com o portal MG Informa, o condutor trafegava de São Roque de Minas para Piuí. Numa descida acentuada, o motorista acabou perdendo o controle do veículo. O caminhão atingiu a canaleta da via e capotou. O motorista ficou preso às ferragens e morreu no local. O caminhão fazia transporte de manga, que ficaram espalhadas pela via. A Prefeitura de Vargem Bonita enviou uma máquina para retirar as frutas da rodovia. E agora vamos falar da cidade de Divinópolis. Um folião de 20 anos morreu e outros 4 ficaram feridos após serem atingidos por tiros na noite do sábado, 15 de fevereiro, durante festa de pré-carnaval na cidade de Divinópolis. Segundo o Corpo de Bombeiros, os disparos de arma de fogo ocorreram no bairro Padre Libério. A Polícia Militar informou que foi realizado rastreamento para encontrar o atirador, mas ninguém foi preso.
Não se sabe o motivo dos disparos e nem quem foi o autor. Ainda de acordo com o Corpo de Bombeiros, o jovem morreu a caminho do hospital. Os outros 4 feridos foram socorridos e encaminhados para a sala vermelha do Complexo São João de Deus. Eu sou a Laura Stalácio para o Jornal da Onda. Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. Jornal da Onda. Jornal da Onda. 8 horas 45 minutos, 8:45. E um arsenal de guerra. A Polícia Rodoviária Federal de Minas Gerais realizou a maior apreensão de armas de sua história. A reportagem de Rodolfo de Castro. A Polícia Rodoviária Federal realizou neste domingo a maior apreensão de armas já feita em Minas Gerais. Foram apreendidas 13 pistolas, 5 revólveres calibre 38, 6 espingardas calibre 12, 12 rifles de calibre 22 e 18 espingardas de pressão, totalizando 54 armas. Além disso, a polícia recolheu 6 quilos de pólvora, 5 mil espoletas, 15 mil munições calibre 22, 9 milímetros, 12, 45, 38 e 380. O arsenal foi encontrado pela PRF dentro de uma van que estava parada no quilômetro 562 na rodovia Fernão Dias, na altura da cidade de Itatiaiuçu, na região metropolitana de Belo Horizonte. Durante patrulhamento na rodovia, os policiais encontraram uma van parada às margens da rodovia em situação suspeita. Diante da aproximação dos policiais para a abordagem, o motorista fugiu pela mata às margens da rodovia, abandonando o veículo. Ao vistoriarem a van, os policiais encontraram nela todo o armamento. Em consulta aos sistemas, os agentes constataram que a van havia sido tomada de assalto na última quarta-feira, dia 12/2, em Belo Horizonte. A investigação sobre a procedência do arsenal de guerra ficará a cargo da Polícia Civil de Belo Horizonte, para onde todo o armamento foi encaminhado. Rodolfo de Castro para o Jornal da Onda. 8:47, a nova placa de veículos começa a valer a partir de hoje, 17 de fevereiro, em Minas Gerais. A reportagem de Júnior Moreira, da Rádio Itatiaia. A nova placa começa a ser instalada amanhã. Atualmente são 3 letras e 4 números. O novo modelo inverte essa lógica, com 4 letras e 3 números, além de itens de segurança, como marca d'água e código digital, que pode ser lido por equipamentos utilizados por agentes de fiscalização. Quem tem placa antiga não precisa mudar. As alterações valem para veículos novos que serão emplacados e também para mudanças de cidade ou estado, ou ainda quando a placa for danificada. O preço do produto não é tabelado e depende de cada fabricante, mas as empresas serão fiscalizadas pelo Detran para evitar abuso nos preços cobrados. Repórter Júnior Moreira. 8:48, a previsão do tempo para Piuí e região. Para esta segunda-feira, 17 de fevereiro, a previsão para Piuí e região é de sol, aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde ou à noite. A probabilidade é de 9 milímetros. A temperatura pode variar de 18 a 29 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 53 a 93%. As informações são do site Climatempo. Jornal da Onda tem o oferecimento.
8:50. Bom dia para você. Boa segunda-feira, semana. Vamos falar agora sobre o número de casos suspeitos de coronavírus caiu para 4 no Brasil. 43 notificações foram descartadas. A reportagem de Cariane Costa. No Brasil, os casos suspeitos de coronavírus seguem a tendência mundial de queda. Até essa quinta-feira eram 6. Nesta sexta, o Ministério da Saúde informou que investiga 4 pacientes, 1 em São Paulo, 1 no Paraná e 2 no Rio Grande do Sul. No país, já foram descartados 43 casos suspeitos da doença. Até o momento, nenhum caso de coronavírus foi confirmado no Brasil. Mesmo com a diminuição de ocorrências suspeitas no país, o secretário executivo do Ministério da Saúde, João Gabardo, afirmou que a mobilização em torno das ações relacionadas ao coronavírus vai continuar. Isso porque é no inverno que doenças respiratórias costumam ganhar força e ainda não se sabe como o vírus vai se comportar até lá. Ótimo que esse número esteja pequeno, vamos torcer para que esse número continue pequeno, mas isso não dá nenhuma tranquilidade para que a gente possa supor que essa situação vai se manter até a chegada do inverno. O Ministério da Saúde também confirmou nesta sexta que todos os estados brasileiros e o Distrito Federal entregaram seus planos de contingência em caso de confirmação da doença. Ao todo, o coronavírus já matou mais de 1.300 pessoas na China. 2 mortes foram confirmadas fora do país asiático. Uma nas Filipinas e outra no Japão. Até agora, mais de 63 mil casos foram registrados na China e outros 505 em 24 países. Da Rádio Nacional em Brasília, Cariane Costa. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8:53. 108 mil aguardam concessão de salário maternidade. A informação é do Henrique Carmo. Aproximadamente 108 mil pedidos de salário maternidade estão parados aguardando uma resposta do INSS há mais de  dias, prazo legal para a Previdência conceder ou não o benefício. O salário maternidade, assim como outros benefícios assistenciais, não foi alterado na reforma da Previdência. Com isso, a concessão do benefício se dá pelas mesmas regras anteriores, sem necessidade de adaptação. De acordo com o INSS, hoje existem mais de 1.300.000 pedidos de aposentadorias parados, devido ao processo que a Previdência está passando para adaptar as novas regras. A fila na concessão de benefícios só vem crescendo, causada também pela redução no número de servidores da Previdência. Só entre 2016 e 2019, houve uma redução no quadro de 10 mil servidores. O governo anunciou medidas para tentar reduzir o tempo de espera por um novo benefício, como a contratação de militares aposentados. Mas até agora, a medida não foi colocada em prática. Reportagem Henrique Carmo. 8:54. Você está ouvindo Jornal da ONU. Aquele abraço e um bom dia para Nikita do Tião Araújo, bom dia. Zenita Casimiro, bom dia. Eusébio Rodrigueiro, presidente do Sicredi Sul Minas, está com a gente lá no Rio Grande do Sul, sempre que pode estar aí acompanhando a transmissão do Jornal da Onda. Bom dia, muito obrigado. Nilza Melo, aquele abraço. Glaucia Maria, bom dia a toda a equipe do Jornal da Onda, uma ótima semana a todos. Obrigado, Glaucia. Elcinho, Luciana, bom dia. Bem, um abraço para você. Tem mais aí, Jonathan? Lucimar Naves, Ednei, Elenay, Rodrigo e a Glaucilene Muniz. Bom dia, aquele abraço. Um abraço, um bom dia para você na frequência 100,3, na sua casa, no seu carro, no seu trabalho. Muito obrigado pela sua valiosa audiência de todos os dias aqui no Jornal da Onda e na programação da Onda Oeste FM. Jonathan, um bom dia para você. Bom dia, Edgar. Bom dia.